Informações. Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Nós estamos ao vivo em áudio e vídeo pela Difusora M1140, pelo streaming difusorassis.com.br. Também estamos ao vivo pelo Assis City Play em áudio e vídeo. Eu estou ao vivo no seu rádio, no seu telefone celular, smartphone, na sua Smart TV, como também no tablet, no notebook. Por isso, compartilhe o nosso vídeo. Isso mesmo, deixe o seu comentário. E não se esqueça, aumente o volume do seu rádio. O melhor jornalismo de Assis e região começa agora. E você confere os destaques de hoje. Dois motoristas morrem em grave acidente na BR-153 em Ourinhos. Colisão frontal resulta em uma morte na área da 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário. Polícia Ambiental fala da operação Corta Fogo na região. Passageiro conta sobre acidente entre ônibus e caminhão. Cerca de 15 milhões de contribuintes ainda não entregaram a declaração do imposto de renda. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia. Já estamos no ar nas multiplataformas da Difusora e do Assis City. O Jornal A Hora da Notícia tem a apresentação de Jerônimo Paes, reportagens de Matheus Dorácio e Sidney Fernandes, a edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius e a direção geral de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Sete horas e sete minutos. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Boletim do tempo para você que está ligado com a gente agora. Olha só, sem chuva no estado de São Paulo. Os radares do IPMET Unesp, localizados em Bauru e Presidente Prudente, não estão detectando chuva no estado. Céu com poucas nuvens, a parcialmente nublado, sem chuva. Ventos de sudeste fracos a moderados. A previsão do tempo para a cidade de Assis nesta sexta-feira é a seguinte. Hoje será muito parecido com ontem. Sol com algumas nuvens, não chove. A temperatura ela está um pouquinho mais agradável, mas continua frio, principalmente nesse período da manhã. A temperatura mínima hoje foi de 14 graus. A máxima deve chegar hoje a 26 graus. Não tem probabilidade de chuva para hoje na cidade de Assis. Ventos de 12 km por hora. A umidade relativa do ar na sua mínima 41%. Na máxima 91%. O sol nasceu às 6 horas e 42 minutos. Deve se pôr às 17 horas e 53 minutos. Neste momento, no centro da cidade de Assis, estamos com 15 para 16 graus. No giro da região, Cândido Mota está com 15 graus, tempo está aberto, máxima 26, mínima 15. Palmital, também neste momento, para mínima 14, máxima 26. 15 graus no centro de Palmital neste momento. Maracaí, um pouquinho mais quente, 16 graus, tempo ensolarado, máxima 27, mínima 15. Para hoje também, no dia, Paraguaçu Paulista, tempo aberto, máxima 26, mínima 14. Pedrinhas Paulista, temperatura mais alta da região, 17 graus neste momento. Tempo aberto, de máxima 27, mínima 16. Tarumã, tempo aberto, 16 graus agora no centro de Tarumã, com mínima 15, máxima 26. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7 horas e 9 minutos, vamos girar o jornalismo Difusora Assis City, começando com o repórter Sidney Fernandes, que vai trazer uma triste notícia, mais acidente na nossa região, agora na BR-153, duas vítimas. É isso, Sidney, seja muito bem-vindo. Obrigado, olá Jerônimo Paes, olá Gilberto Vinícius, a todos ligados aqui na Hora da Notícia. Pois é, Jerônimo, foi bem no finalzinho da tarde, início da noite de ontem,
na BR-153. Lembrando que é a BR-53, né, conhecida aí como a rodovia transbrasiliana, e liga o Brasil de norte a sul. E essa rodovia, ela tem uma trafegabilidade muito importante ali, principalmente no entroncamento ali após a rodovia Raposo Tavares, né? Ela corta a rodovia Raposo Tavares, passando ali, né, de Ourinhos, sentido Marília, e vai até a região norte do país. O acidente ocorreu no quilômetro 311, no sentido Marília, ali entre Ocaul Sul, entre Ribeirão do Sul, né, e Ocaul Sul, após Ourinhos, nesse trecho do quilômetro 311 da BR-153, envolvendo dois veículos, uma carreta e um caminhão, sendo que nesta carreta estavam dois motoristas, né, que revezavam e a viagem, eles estavam vindo do sul do país. E lembrando que o trecho ali do acidente, em Ribeirão do Sul, na BR-153, é pista simples, né, não tem ali faixa contínua, é uma reta, boa parte dessa rodovia naquele ponto ali é uma reta, o tempo estava bom, né, não estava chovendo, e segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, que atendeu esta ocorrência, pode ser que um dos motoristas tenha tentado uma ultrapassagem perigosa ali, então os veículos acabaram batendo de frente. E a colisão, então, foi inevitável durante esta ultrapassagem. Os dois motoristas que estavam no caminhão morreram na hora. O motorista do outro caminhão, né, um caminhão carga seca, um caminhão toco, teve ferimentos graves e foi levado para o Hospital das Clínicas da cidade de Marília, onde tivemos a informação que segue internado em estado grave. Infelizmente, os dois motoristas que estavam nesta carreta, que vinha do sul do país, com destino à região norte do Brasil, não resistiram aos ferimentos e morreram na hora. O inquérito foi instaurado e as causas deste acidente serão investigadas aí pela polícia. Lembrando que a Polícia Rodoviária Federal aí prestou essa informação, então é importante, né, de ultrapassagens, ultrapassar somente aí em locais realmente que possam oferecer algum tipo de segurança, ver se realmente a distância necessária para ultrapassagem, ela é necessária quando o veículo está vindo, né, no sentido contrário, pois ele é um trecho reta, pista simples e todas as condições estavam favoráveis. O acidente foi tão grave que a rodovia ficou interditada e teve que o fluxo, né, de veículos ali seguiu no sistema siga e pare até por volta das 8 horas da noite, até que o trabalho da perícia pudesse ser concluído e a liberação da pista então pudesse ser ali definitiva. Mas quem passou ontem à noite ali teve que enfrentar um congestionamento, né? Então o sistema siga e pare é quando apenas um dos sentidos é liberado, né, e reveza hora a outra para que os veículos então possam trafegar nos dois sentidos da rodovia. Quem conhece bem aquele trecho ali sabe que a gente está falando, porque é uma pista simples, né, a da BR-153, alguns trechos ela está sob concessão desta rodovia, uma rodovia muito extensa, como eu disse, ela liga o Brasil de norte a sul e passa aqui pela nossa região em alguns pontos, como ela está em concessão. Então, já até lugares aí que a rodovia está duplicada, mas como não é o nosso caso aqui, é pista simples. Há muito tempo atrás aí essa rodovia ficou praticamente abandonada aqui na nossa região, né, com muitos buracos e a trafegabilidade de veículos era horrível. Depois de um tempo, o exército também ajudou na recuperação dessa importante rodovia aqui para nossa região. E após aí, o governo então através do DENIT, Departamento aí de Estradas e Rodagens, né, do Brasil, então acabou aí fazendo ali o recap em praticamente boa parte da extensão dessa estrada importante aqui também para nossa região. Mas fica aí, infelizmente, o registro. A rodovia estava boa, né, boas condições de trafegabilidade. Infelizmente, ocorreu este acidente com duas vítimas fatais. Daqui a pouquinho, a gente volta para falar também de um outro grave acidente em que uma pessoa morreu na área da 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário. Repórter Sidney Fernandes, para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. 7h14, Sidney Fernandes falou, né, desse mais um grave acidente aqui na nossa região, agora na BR-153, aqui em Ourinhos, né? Duas mortes. Daqui a pouco o Sidney vai falar de uma colisão frontal também, que gerou outra morte. E a gente está ainda, né, na nossa mente, na nossa imagem, esse grave acidente que aconteceu, terrível acidente que aconteceu entre um ônibus e um caminhão, que vitimou aí fatalmente ao motorista do ônibus. E o portal Assisite preparou, daqui a pouquinho, nós vamos soltar uma matéria especial
preparada pela equipe de jornalismo do Assis City, com um dos passageiros que estava dentro do ônibus. E ele vai relatar tudo o que aconteceu. E na edição da matéria, você vai ver quem causou o acidente. E olha, a informação que nós temos é que a justiça colocou como doloso, que teve a intenção de matar. Então, assim, a caneta pesou sim em cima do motorista do caminhão, que estava na contramão e que bateu um caminhão bitrem e depois teve esse acidente contra um ônibus, acabou matando o motorista do ônibus. Ele veio na contramão, visivelmente alguma coisinha, poderia estar embriagado ou até usando algum entorpecente, isso o laudo vai mostrar, mas na reportagem tem a imagem dele saindo do caminhão. A imagem também é impressionante porque o caminhão está destruído e ele que causou a morte do motorista do ônibus, causou tudo isso, causou esse acidente que vai ficar da imagem de todos que estavam lá. Ele sai xingando, não vamos deixar, você vai ouvir ele, como ele sai do caminhão, esse motorista que causou essa tragédia aqui na rodovia Raposo Tavares, entre Palmital e Ibirarema. Ele sai xingando e você fala assim, mas como que ele conseguiu sair do meio das ferragens? Tudo isso vai estar na matéria especial do Portal Assistente, que daqui a pouquinho a gente vai colocar no ar para você. Você que está no rádio, você conseguir acompanhar, não vai perder nada, os depoimentos, e você vai assistir com as imagens aqui no Assistente Play. Vai ser demais, tá? Uma cobertura que você não tem ideia do que aconteceu. Ontem a gente relatou, mas a partir que o Assis City, na sua produção, conseguiu montar esse material, deu um outro peso. E aí a gente fica com assim, um sentimento de o que a pessoa faz com a vida dos outros, né? Então daqui a pouquinho a gente tem essa notícia ao vivo aqui. Antes de eu girar a informação, que eu quero saber sua opinião sobre um depoimento, sobre uma fala do governador do estado de São Paulo, Rodrigo Garcia, tá bom? Antes, olha só, morreu a professora aposentada Helene Amélia Soares Bergonço, tá? Na tarde de ontem, dia 5 de maio, a professora aposentada Heleni Amélia Soares Bergonço morreu aos 72 anos em Assis. Segundo informações, Heleni estava em sua casa na tarde de ontem e começou a passar mal. Foi socorrida, mas infelizmente ela não resistiu. A causa da morte ainda não foi informada. Heleni é esposa de Wilson Bergonço, sócio fundador de uma das escolas mais tradicionais da cidade de Assis, que é o Colégio Anguxereta. Mães dos advogados Ricardo Bergonço e Luciano Bergonço. O Luciano Bergonço, que é secretário municipal de governo da atual gestão do prefeito José Fernandes. O velório de Heleni será no Centro Funerário Prever e está previsto para ter início começou ontem, quinta-feira, no período da noite. O sepultamento acontecerá nesta sexta-feira, mas o horário ainda não foi definido pela família. A OAB de Assis emitiu uma nota de pesar e a gente aqui da Rádio Difusora, do portal Assis City, uma família tão tradicional, pessoas queridas, conhecidas na cidade de Assis, nós lamentamos demais e os nossos sinceros sentimentos. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City, juntos pela informação. Ó, fica comigo aqui, que é o seguinte. Você tá sabendo que o governador do estado de São Paulo, Rodrigo Garcia, disse? Rodrigo Garcia, que é o governador do estado de São Paulo, ele sempre está aqui na nossa região. Rodrigo Garcia ajuda demais aqui a nossa região. Os prefeitos têm contato direto com o governador Rodrigo Garcia. Prefeito de Assis, Tarumã, Palmital, Florínia, Pedrinhas, olha, Cândido Mota, Maracaí, né? Todo mundo tem contato direto, né? Ele sempre está aqui, liberou vários recursos, várias verbas. E ele assumiu o governo do estado. Ao assumir o governo do estado, Rodrigo Garcia trocou o comando, tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil. Ele trocou. Então, o que aconteceu? Está acontecendo muitos furtos e roubos
na cidade de São Paulo. Muitos estão usando, se passando por entregadores, que usam aquela sacolona nas costas, e chegam nos carros, chegam na rua, chegam nas casas e roubam as pessoas. Tem aumentado demais, principalmente na capital, e tem vindo para o interior também. Então, os bandidos estão se disfarçando de entregadores. E ele tomou uma decisão. O governador Rodrigo Garcia, do estado de São Paulo, ele tomou uma decisão. E ele vai falar agora sobre essa decisão. E eu quero saber a sua opinião, porque gerou uma certa polêmica. E eu quero saber se você entendeu o recado do Rodrigo Garcia, governador do estado de São Paulo, ou se você acha que não deve ser assim. Aumentou demais, gente morrendo na rua, gente tomando tiro na rua, entendeu? Ele trocou o comando da Polícia Militar, trocou o comando da Polícia Civil e mandou esse recado. Estou aqui ladeado dos comandantes da Polícia Civil, da Polícia Militar. Dei a eles, enquanto governador, total autonomia para realizar essa operação. Dei a eles todas as condições orçamentárias necessárias para isso e pedi a eles que, dentro da lei, possa combater com ainda mais firmeza a criminalidade aqui em São Paulo. E também isso significa um recado muito claro a essa criminalidade. Aqui em São Paulo, o bandido que levantar arma para a polícia vai levar bala da polícia, porque é isso que a sociedade está esperando. Uma polícia ativa, que dentro dos limites da lei, vai agir com muito rigor em relação à criminalidade. É inconcebível nos dias de hoje a gente ver cenas como aquela do menino Renan. E como governador de São Paulo, pedi aos nossos comandantes, que entendem de segurança pública, que usem toda a força policial de São Paulo, todo o conhecimento, toda a inteligência, para que a gente acabe de vez com isso. E, portanto, quero agradecer e apoiar as polícias de São Paulo pelo trabalho que ela vem realizando e deixar de maneira muito clara o apoio do governo de São Paulo, também da Prefeitura de São Paulo, a essas operações. Quero aqui me colocar à disposição para as perguntas e, mais uma vez, agradecer esse esforço da operação de sufoco ao crime que começa hoje, nessa quarta-feira, no dia 4 de maio, na capital, se espalhando pela região metropolitana e também pelo interior de São Paulo. Bom, tá aí então, se espalhando para o interior do estado de São Paulo. O chefe do estado, Rodrigo Garcia, atual governador, que tem, ele está aqui na nossa região, ele é muito presente, ele coloca a sola do sapato, ele pisa aqui na nossa região, né? Eu já conversei com o Rodrigo Garcia, o Sidney já conversou, o Matheus Dorácio, ele está aqui na nossa região. Ele é um governador presente aqui no interior do estado de São Paulo, além presente fisicamente, com verbas, com recursos, basta ver o tanto que os prefeitos da região estão anunciando aí de benfeitorias, de obras e investimentos nos últimos meses. Tá, ele dá essa informação. Olha, vou dar o recado para a bandidagem. Bandido que erguer a arma para a polícia do estado de São Paulo vai tomar bala. Aí eu pergunto para você. Você concorda com essa decisão do Rodrigo Garcia ou você não concorda? Porque ele falou que isso vai acontecer na capital paulista, vai acontecer ali nas regiões metropolitanas, que eles chamam, que são as regiões do ABC, pega Campinas, pega outras áreas ali, e ela se estende também para o interior do estado de São Paulo. Então, assim, ele é curto e grosso na informação que ele tem que passar, é informação objetiva. Porque a gente tem percebido muito, muito as pessoas tirando a arma, os bandidos tirando a arma para assaltar as pessoas. E se erguer a arma para o estado de São Paulo, porque o policial hoje ele trabalha dentro da viatura da seguinte forma: se ele der um tiro, ele já tem que pôr uma papelada do tamanho do mundo, às vezes fica até lá no quartel, vai entrar uma questão jurídica, e o governo do estado de São Paulo falou que vai dar o respaldo para isso. Que se acontecer um confronto, a polícia tem autorização para atirar, não é para esperar. E o que, que você que está me ouvindo aqui no Assis City Play, no YouTube, no Facebook, também manda mensagem no 99772-6810, 99772-6810, para você entender, eu quero entender a sua opinião. Manda curtinho para mim, que eu quero saber, tá? Chegou a hora de acontecer isso? Esse enfrentamento mais pesado da polícia, porque perdemos o controle, passou do ponto, ou não é assim que resolve as coisas? Sabe por quê?
sempre aparece, né? Uma ONG, aparece uma entidade, alguma opinião contrária, falando que não deve ser assim, que isso não vai ajudar. Isso não vai ajudar. Eu quero saber a sua opinião e eu estou esperando a sua opinião. Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 25 minutos, marca aí, 7h25. Enquanto você vai escrevendo a sua opinião, a Márcia Sebastião da Alemanha falou assim, prefiro não comentar. Ô Márcia, comenta aí. É o seguinte, o portal Assistite preparou uma matéria especial que vai relatar tudo o que aconteceu na trágica noite de quinta-feira, de quarta-feira, né? Quarta-feira à noite, na estrada Raposo Tavares, ali na região entre Birarema e Palmital. Quando um caminhão, ele entra na contramão de direção, ele bate num caminhão bitrem, também num ônibus que estava cheio de passageiros. O motorista do ônibus morre no local. O motorista do caminhão que causou o acidente, ele sai, para quem estava lá, visivelmente embriagado. E tem a imagem dele saindo do caminhão, e você vai ouvir aqui pela Rádio Difusora o que ele fala. Ele vai xingar ainda. Então a matéria é com um passageiro que estava nesse ônibus. Ele vai contar o medo, a tragédia, tudo o que aconteceu nessa matéria especial e que você vai ver agora aqui no A Hora da Notícia. Fomos viajar para Vitória, né? Quarta-feira retrasada. E ontem viemos embora, viemos de Vitória para São Paulo, né? Descemos em São Paulo 10h30 da manhã e pegamos o ônibus da Andorinha às 14 horas para Assis. O embarque foi, tinha bastante gente, o ônibus estava praticamente lotado, né? Praticamente cheio o ônibus. Antes do acidente foi tudo tranquilo, chegou no Rodosservo, trocou o motorista, pegou esse outro motorista aí que veio do Rodosservo que ia até Presidente Epitácio. Até Epitácio, que era o destino final do ônibus. Galera, infelizmente o motorista está morto no volante aqui. Acidente aqui em Birarema, infelizmente. Chegamos a ver. Inclusive ele, esse motorista, a hora que ele assumiu lá, ele até falou para todo mundo colocar máscara, quem estava sem máscara, colocar o cinto de segurança. E falou que a gente ia fazer uma boa viagem e, de fato, estava sendo uma boa viagem até a hora do acidente. Eu estava acordado, né? Minha esposa estava dormindo do meu lado e eu escutei, estava tudo normal, havia uma viagem tranquila, vinha vindo tranquilo. Eu escutei uma freada muito grande do ônibus. E logo após a freada, já que a batida, o motorista tentou tirar da traseira do caminhão, de um bitrem, né? Que vinha vindo um caminhão na contramão, bateu no bitrem e o ônibus que vinha atrás do bitrem, que era o ônibus nosso, acabou colidindo na traseira do bitrem. Não deu tempo do motorista tirar totalmente. O ônibus estava lotado? Como é que estava? Estava lotado. Aí, a partir da batida, creio eu que o motorista deve ter morrido na hora, porque ele ficou preso entre as ferragens e o ônibus ficou desgovernado e saiu pela lateral da pista, sentido ao barranco, saiu pulando bastante, todo mundo gritando dentro do ônibus. E até achei que o ônibus iria tombar. É um negócio muito difícil, né? É uma sensação inexplicável. É um desespero muito grande, né? Só quem passa por isso mesmo para saber como que é. Então, o ônibus parou, todo mundo gritando, eu pedia calma para os outros, inclusive para minha esposa. Eu segurei ela para não bater a cabeça a hora que o ônibus saiu para fora da estrada e começou a pular. E a hora que parou, a gente tentando, as pessoas mais calmas tentando acalmar o restante. E eu logo liguei para o meu filho, para o Gustavo, que ele ia buscar a gente na rodoviária. Falei para ele não ir, que tinha acontecido um acidente, mas que a gente estava bem. E ele mesmo, acho que ligou para o bombeiro, ligou para a polícia, mas vinha vindo uma viatura do BAEP, de Presidente Prudente, e eles foram os primeiros a chegarem e os primeiros a nos socorrerem para tirar o pessoal, ajudaram a tirar o pessoal de dentro do ônibus. Tinha criança, idoso,
pessoas novas. Estava lotado, o ônibus estava cheio. Saímos todos pela janela, porque foi quebrada a janela, janela de emergência. Do lado direito do ônibus não dava para sair, porque a porta ficou encostada no barranco. E aí, o que acontece? Aí, a sorte nossa que chegou o pessoal do BAEP, ajudou a quebrar os outros vidros e ajudou a tirar todo mundo de dentro do ônibus. O pessoal do BAEP, de Presidente Prudente, até queria agradecer todos eles, né? Porque ajudaram muito, porque demorou muito para chegar o socorro, chegar o resgate, chegar o pessoal da CART, demorou bastante. E o motorista, o pessoal queria saber informações dele? Então, todo mundo queria, perguntava do motorista, mas a porta não abria a porta, porque ele abre para o lado de dentro, né? E por isso o motorista não saía, estava morto, né? Aí o pessoal arrombou a porta, arrombou e viu que ele estava preso nas ferragens. Aí chegou o pessoal chegou o pessoal da polícia, o pessoal da Polícia Rodoviária, o pessoal da CART, começou a chegar o resgate, várias ambulâncias, tinha várias pessoas feridas, né? Inclusive foram 9 para Ourinhos, né? E 4 ou 5 parece que veio para Assis. Bandinha, e o contato com o motorista do caminhão? O que aconteceu na hora que o pessoal visualizou esse motorista? O pessoal queria linchar, né, o motorista do caminhão que cometeu toda essa barbaridade aí, mas logo chegou a polícia também, já prendeu o motorista. Ele, para mim, ele estava drogado ou embriagado, e ele foi o causador de tudo isso. Ô, malandro, vem, corado. Então desce pro lado de lá. Pô, tá tomando seu cu, rapaz. Desce pro lado de lá, então. Tô falando que você puxar eu aqui, seu arrombado. Pô. João, que o meu pai precisava da ferragem, rapaz. Pô, mano. Ele tava revoltado ainda. Tava revoltado ainda, porque eu acho que ele tava através de drogas, né? Ele tava com alguma coisa pra se defender? Tava com ferro na mão, queria bater com ferro ainda nas pessoas. Incrível, viu? Senhor, ele bateu no senhor também? Bateu. No olho? Isso. Mas machucou alguém? Não. Controle, aqui no ônibus, aqui eu tô conversando com o ônibus aqui, ele só bateu na traseira do ônibus só, mas tá ele o motorista, não tem mais ninguém no ônibus. Só eu. Olha, cara. Porque o pessoal queria agredir ele, né? E aí ele só acalmou a hora que a polícia chegou e já prendeu ele também em flagrante, porque estava alcoolizado e drogado, no meu ponto de vista. Visivelmente transtornado, até pelas fotos aí que está circulando nas redes sociais, aí dá para você ver, dá para notar que ele não estava normal. Não estava muito movimentada, a rodovia estava tranquila, uma viagem tranquila. Até então, chegando em Ibirarema, perto de Assis, né? Você nunca espera que vai acontecer uma coisa dessa. Eu liguei pro meu filho, ele foi lá para buscar a gente, mas ele chegou muito rápido lá e ajudou até as pessoas também. Tinha muitas pessoas que estavam machucadas, né? Pessoas que estavam, pessoas de idade, né? Até ajudou a socorrer. Infelizmente, o motorista do ônibus perdeu a vida, né? Infelizmente, você vê, perdeu a vida trabalhando, né? Que é uma tristeza muito grande, né? Para a família do motorista. O cara estava trabalhando, ia chegar na sua casa, né? Por volta de 22 horas e acontece um acidente desse. E ele não teve culpa nenhuma, né? O motorista não teve culpa nenhuma. A culpa toda é desse motorista do caminhão aí, que causou tudo isso aí. Você achou que ia morrer, Vanil? Na hora você fica, né, você passa tudo pela sua cabeça, né? É difícil, né? Eu já tive um acidente de carro, sei que não é fácil. Passa tudo pela sua cabeça na hora, mas poderia ter sido bem pior, viu? Tá aí, então, que matéria, parabéns à equipe de jornalismo, de produção do portal AssisCity. Para quem pôde acompanhar, você que está no rádio comigo, na Difusora, você que está no AssisCity Play comigo, você ficou sabendo de tudo o que aconteceu, imagens do local e que situação. Cada vez que a gente ouve mais, a gente me surpreende mais. O rapaz de 23 anos, ele desce, xinga todo mundo, você viu? Pega uma barra e quer bater no pessoal que está lá. Não dá para acreditar, ele mata, ainda quer bater nos outros que estão lá e quer ter razão. Você vê como que a gente fica tão triste com uma situação como essa.
para você ver como que Deus está presente, né? Poderia ter sido uma tragédia ainda maior. Lógico que foi uma tragédia porque morreu uma pessoa tão querida, conhecida por muitas pessoas aqui na região, porque fazia essa linha direto, né? E o corpo dele já foi sepultado na cidade natal dele. E fica essa ideia, o rapaz está preso na audiência de custódia, deu como doloso, que é a questão de teve a intenção de matar. Então a caneta da justiça pesou sobre o motorista da carreta. Que tragédia. Tá aí, belíssimo trabalho do portal Assis City nesse relato. Vamos girar. O Jornal Hora da Notícia. Olha, eu perguntei, o governador Rodrigo Garcia falou assim: quem levantar a arma, bandido que levantar a arma para a polícia no estado de São Paulo, vai tomar bala. Ele trocou o comando da Polícia Militar e da Polícia Civil. E eu quero saber o relato. Muita gente está falando aqui para a gente aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. A Andrea falou assim: tá certo mesmo, os bandidos estão mais armados que a polícia, né? Muito revólver na marca Taurus nem funciona, né? A Andrea já mandou até da marca. Deixa eu ver aqui mais. Oi, Mari Chagas, está aqui José Nogueira. O Alexandre Vieira, demorou para agir, concordo plenamente. A Márcia Sebastião falou que não prefere comentar. Alexandre Camargo falou: não podemos mais perder inocentes. Eu te pergunto também, existe bandido inocente? A pergunta do Alexandre Camargo aqui. A Andrea falou: eu concordo, a polícia prende e daqui a pouco estão tudo na rua, né? Deixa eu ver. Ardival Trevelin Júnior, concordo com ele, demorou. Maria Francisca Parra falou que dá bom dia. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. O pessoal agora está falando da... Lucy, bom dia, cidade Paulínia, para a cidade de Assis. O pessoal está comentando aqui. É o Sidney. Deixa eu só segurar um minuto, Sidney. Sidney, só um minutinho que eu vou colocar o depoimento, porque ó, o Vitorino deu bom dia para a gente. A Isabel falou assim que tá certo, o governador do estado de São Paulo, Rodrigo Garcia, tá certo fazer isso. Agora eu quero ouvir o Daniel Lopes. Ele mandou, nosso ouvinte, mandou um áudio para a gente. É curtinho o áudio, Gilberto? Então vai, Daniel. Fala, garoto. Olá, Jerônimo. Bom dia. Bom dia. Eu sou a favor, meu nome é Daniel, sou de Canto Mota, sou a favor, sim, porque o cara pode, o bandido pode atirar em todo mundo, a polícia não pode atirar nele. Não, se ele tá querendo trocar bala, tem que trocar bala com ele, sim, tem que matar. Eu sou contra a morte, eu acho que ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém, mas a gente também tem que se defender. As autoridades estão só falando amém para os bandidos. Tá aí, essa é a opinião do Daniel Lopes, nosso ouvinte, mandou aqui pela difusora, tá aí o seu depoimento. Quer mandar? Manda aí, 99772-6810, se der tempo eu já coloco, 99772-6810, manda para mim. Governador Rodrigo Garcia do estado de São Paulo disse: bandido que erguer a arma para a polícia vai tomar bala. O que você acha dessa sua opinião? No YouTube, Facebook, eu vou ler, e se tiver no áudio comigo, 99772-6810. Vamos girar! Tem notícia ao vivo chegando. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7:38. O Sidney vai falar de uma colisão frontal que resulta em uma morte na área da 2ª Companhia de Policiamento Rodoviário. Mas antes eu quero saber a opinião do Sidney Fernandes, o repórter que chega antes. Tá me ouvindo, né, Sidney? Tá ouvindo, vamos lá então. Sidney, você que acompanha muito noticiário policial, qual é a sensação que você tem da população? Essa fala do governador Rodrigo Garcia vai muito ao encontro, eu acho, o que a sociedade pensa, né? Que chegou a hora de tomar alguma decisão. Você vai mais ou menos por esse caminho? Pois é, Jerônimo, é um assunto que vem sendo debatido, né, há muito tempo já no país. E em relação a outros governos, né, que passaram aqui, principalmente pelo estado de São Paulo, havia aquela sensação velada, né, de segurança, e a polícia era muito reprimida e não podia agir, né, diretamente no confronto contra a criminalidade, e por isso a criminalidade tomou essa proporção que tem hoje. E agora, quando aparece um governador que praticamente ele autoriza a polícia a matar em legítima defesa. E é claro que é algo que vem realmente de encontro com aquilo que a população almeja. Porque o policial, muitas vezes, ele tem medo de ser punido quando ele puxa um gatilho, de ser condenado injustamente. Agora, comprovado realmente o confronto, que ele agiu
em legítima defesa no exercício da sua profissão para manter a paz, a ordem e defender o cidadão de bem, aí sim o governador Rodrigo Garcia ele tem o apoio da população. Agora, vamos esperar que depois de eleito não mude, né, a sua opinião e que não seja somente um discurso eleitoreiro, né? Estamos aí às vésperas de eleição e que após aí, caso um deles, né, seja eleito, porque outros governadores que passaram antes também defendiam a mesma posição. E após eleito, não, agora temos que revalidar, vamos apurar o caso, a polícia não pode agir dessa forma e tal. Então que seja realmente para que se cumpra o que se disse até o final e que a polícia ela tenha realmente esta lei. Porque já é previsto em lei, né? O policial no exercício de sua profissão, ele tem sim que atirar em legítima defesa para defender o cidadão de bem, para defender aí a sociedade. Claro que num confronto entre a marginalidade e um policial de bem, a sociedade prefere o policial que continue atuando em defesa da sociedade, né, Jerônimo? É, tá aí, a gente vai esperar então para ver como que vai ser isso no dia a dia, né, Sidney? Se essa fala do governador Rodrigo Garcia vai se confirmar no dia a dia. Fica a expectativa, mas eu quero a opinião de quem tá comigo no Assist Play também na Difusora. Manda aí, Sidney, mais acidente, agora colisão frontal, é isso? Pois é, Jerônimo, um triste acidente, uma colisão frontal na área da 2ª Companhia, né, que compreende aqui também o 2º Batalhão, a 2ª Companhia que atua ali na região de Presidente Prudente. Foi uma colisão frontal envolvendo um veículo Volkswagen Gol quadrado com placas de Mirante do Paranapanema e um veículo caminhonete Ford Cargo F-250 com placas de Rosana. Foi por volta das 8h30 da noite de ontem. O condutor do carro, de 56 anos de idade, estava na companhia de sua esposa, também uma mulher de 56 anos de idade. O condutor do carro, aí esse senhor de 56 anos, não resistiu à gravidade dos ferimentos e veio a óbito. A mulher dele foi levada em estado grave para o Hospital Regional de Presidente Prudente, onde segue internada. O condutor do caminhão também sofreu ferimentos e foi socorrido e segue internado. Lembrando que é um trecho também, uma rodovia, uma SP muito importante, né, que ela corta ali as principais rodovias na divisa do Paraná com o Mato Grosso do Sul. A pista simples, o tempo estava bom, inclusive, né, na rodovia, e ao que tudo indica também lá foi um dos condutores, não se sabe quem ainda, foi fazer uma ultrapassagem e não acabou dando tempo e chocou-se aí de frente com o veículo, com um dos veículos que vinha no sentido contrário. Então a gente observa aí, só desde aquele acidente, né, grave que já noticiamos aqui, envolvendo um ônibus com passageiros, agora este outro acidente que ocorreu na noite de ontem também na BR-153, sempre em locais aí que é permitido, né, ou não, ultrapassagens. O motorista, às vezes, ele tem aquela falsa sensação que vai dar tempo de ultrapassar, mas em dado momento acaba observando aí que vem outro veículo na frente e muitas vezes não dá tempo de ultrapassar. Olha, para o pessoal ter uma ideia, um dos locais aí que engana muitos motoristas é essa a rodovia, né, após a divisa do Paraná, para quem vai para Londrina sempre. Então, depois que ultrapassa ali a ponte de Florínia até Londrina, essa rodovia ela é pista simples. Então, muitos motoristas acabam abusando tanto do excesso de velocidade quanto em alguns pontos em que a top e a pessoa pensa que dá tempo de ultrapassar e quando vê já está em cima de outro veículo. Então é melhor você perder um tempo ali, andar mesmo ali a 80, 90 km por hora, mesmo que for até chegar até o seu destino atrás de veículos lentos aí, mas você devagar com certeza vai chegar da mesma forma. E mais importante, né? Vai chegar com vida e vai chegar com saúde também. Jerônimo, é isso a nossa orientação de hoje, onde encerramos aqui a nossa participação, fechando o nosso boletim, trazendo aí os principais destaques das rodovias da nossa região. E já aproveitando aqui o fundo, né, que estamos aqui no quartel do Corpo de Bombeiros, só para informar que a guarnição de resgate ontem atendeu 4 ocorrências, a maioria de acidentes de trânsito, não só em Assis, mas atendendo também outros municípios da região, onde os bombeiros aqui foram atender acidentes de trânsito, carro e moto em sua maioria, dos municípios de Tarumã, Florínia, e as outras 2 ocorrências foram atendidas aqui em Assis, com todos os acidentes com vítimas leves. Repórter Sidney Fernandes, para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Daqui a pouquinho, obrigado, viu, Sidney, pelas informações ao vivo. Daqui a pouco, ao vivo comigo também, o Matheus Dorácio vai falar lá com o pessoal da Polícia Ambiental, falando de uma operação chamada Corta Fogo aqui na nossa região. Preocupa também, hein?
Ó, deixa eu só passar. O pessoal tá mandando mensagem, né, Gilberto? O pessoal falou assim, a Maria José falou, demorou, né? Deixou tomar conta. Tá falando sobre a questão da polícia, né? Ah, deixa eu ver quem mais aqui, ó. O Antônio Alves falou assim, concordo. Como acho que é a solução com flores? Não dá, né? O pessoal tá bravo aqui. Ana Pérez, oi Jerônimo, estou aqui assistindo vocês. Que Deus abençoe vocês todos. Beijo da Difusora, número 1. Charles, tchau, escreveu aqui. É isso. O Antônio Batista, bom dia Jerônimo. Eu, Antônio, acho que não é hora, porque tem policial que gosta de fazer gracinha. Não pode. Ó, já está preocupado aqui. Mas o governador de São Paulo falou, ergueu a arma para a polícia... A polícia vai mandar bala. Eu quero a sua opinião, porque agora eu vou girar, tem notícia ao vivo chegando. Difusora e Assisity Play. É hora de girar o noticiário. Jornal Hora da Notícia. Microfones e câmeras ligadas nas cidades da região para você não perder nada. Matheus Dorácio, Polícia Ambiental, fala da Operação Corta Fogo. E quem está lá para trazer toda a informação é o repórter Assisity, Matheus Dorácio. A quem eu já quero dar os parabéns, viu, Matheus, pela matéria com o passageiro do acidente entre o caminhão e o ônibus também. Bela matéria, parabéns para você, toda a equipe de jornalismo e de produção do Assisity. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Jerônimo. Bom dia a você e a todos ligados no Hora da Notícia. Pois é, às vezes a gente fica muito em cima da notícia, sem dar muitos detalhes, e um depoimento como aquele realmente traz à tona aí o que aconteceu, né? Faz a gente sentir um pouco o desespero que essas pessoas passaram nesse momento do acidente. É aquilo, um ônibus vindo de São Paulo. Saiu lá da Barra Funda, vem para cá com destino à rodoviária de Assis, uma linha que faz aí, que trafega todos os dias, podia ser qualquer um de nós, voltando aí da capital paulista, né? Então, nós estamos aqui agora para falar de um outro assunto, para falar da Operação Corta Fogo, que é realizada anualmente pela Polícia Militar Ambiental, aqui no estado de São Paulo, em parceria com o DR, Corpo de Bombeiros. A gente está aqui para explicar um pouco sobre isso, inclusive na sede da Polícia Ambiental aqui da cidade de Assis, juntamente com o Tenente Lopes, que vai falar para a gente. Muito bom dia, Tenente. Explica como é que funciona essa operação que é realizada aqui no estado de São Paulo anualmente pela Polícia Militar Ambiental. Bom dia, Matheus. Bom dia a todos que nos acompanham. O Policiamento Ambiental anualmente, conforme você disse, realiza a Operação Corta Fogo, uma operação voltada para a parte da prevenção dos incêndios que geralmente ocorrem nesse período do ano, que acaba sendo um período de maior estiagem. Então, ano 2022, nós temos uma previsão de grande estiagem no estado de São Paulo. Então, a operação ela se divide em duas etapas, a etapa preventiva e a etapa repressiva. Na etapa preventiva, nós já realizamos reuniões com produtores rurais da região, representantes do setor sucro-coleiro, membros de prefeituras municipais, e eles foram orientados acerca da importância da adoção de medidas acautelatórias, de medidas preventivas para aquele incêndio não desse início, e caso o incêndio se desse início, ele pudesse ser realizado um combate efetivo já no início do incêndio para que ele não tomasse proporções maiores ainda. E na fase repressiva, nós temos a parte da fiscalização através do sensoriamento remoto, que é a fiscalização através de imagens de satélite. Então nós damos ênfase nessa parte da fiscalização utilizando essas ferramentas de tecnologia, onde um satélite ele passa, capta um foco de incêndio e aquilo gera uma denúncia para o policial e o policial vai até o local verificar como se deu aquele incêndio, a área que foi atingida, o sinistro que foi causado e identificar o responsável. Através disso, o proprietário muitas vezes pode ser responsabilizado por causa da omissão na adoção dessas medidas de cautela ali para prevenção dos incêndios, ou então na parte de um incêndio criminoso, onde a pessoa é identificada e ela é responsabilizada diretamente. A pessoa pode responder nas três esferas, na esfera penal, através de responder um crime ambiental por conta desse incêndio, na esfera administrativa, através do pagamento de uma multa, e na esfera civil, através da reparação daquele dano ambiental. Essa operação tem um período aí de maio até outubro, é isso? Correto. A operação ela se dá do período de maio a outubro por conta de ser o período de maior estiagem. Então nós sabemos que muitas vezes os incêndios eles acarretam
danos não só para a população que está na área rural, mas também para a população que está na área urbana. Então, muitas vezes, nesse período, as pessoas que possuem algum tipo de doença respiratória, elas já sofrem um pouco mais e, por conta desses incêndios, elas podem ter acabado agravando esse quadro na parte da respiratória e, muitas vezes, aqui o incêndio acaba contribuindo. E não só para a população que está na área urbana, para a população também que está na área rural, ela pode representar, o incêndio representa sérios riscos, não só para a vida, para aquele produtor rural que está em meia lavoura, quando o incêndio se aproxima, as pessoas que residem ali na região, para a parte material, muitas vezes que aquele incêndio acaba atingindo as residências ali próximas, o maquinário e a própria produção do produtor rural, mas também para a parte ambiental. Ou seja, muitas vezes aquele incêndio ele atinge uma área de proteção permanente, aquela área de proteção permanente é uma área riquíssima por conta da biodiversidade, da fauna, da flora existente, aquela vegetação muitas vezes acaba sendo décadas para que ela possa se recuperar, e a fauna muitas vezes quando o animal ele não é atingido diretamente, ele muitas vezes para se proteger ele acaba tendo de fugir. E aí, muitas vezes ele foge para as rodovias da região e aquilo acarreta não só risco para o animal, mas também principalmente para o condutor que trafega ali na região e muitas vezes aquilo lá pode causar um acidente e incorrer uma tragédia ainda maior. Então nós contamos com a colaboração e a conscientização da população nesse período de maior estiagem, não só para que elas façam as denúncias caso houver alguma informação a respeito de um incêndio criminoso, mas também para que ela se conscientize que através de um ato simples, como jogar uma bituca de cigarro no ambiente seco ali numa área rural, pode acabar gerando um incêndio de proporções grandiosas. Então, cuidados aí que as pessoas devem ter, que a educação, né, vem da gente mesmo para estar evitando esses riscos, esses danos para a natureza. Exatamente, é o que a gente costuma falar, se cada um contribuir com a sua parte, a gente pode ter um meio ambiente muito melhor e uma qualidade de vida muito maior para a população. Então é cada um se conscientizar do que pode ser feito e do que pode ser evitado para que a gente não tenha grandes incêndios aqui na região esse ano. Denúncias pelo 190? Isso, a população pode realizar as denúncias através do 190 ou então vindo diretamente através da base aqui da Polícia Ambiental, que ao lado do CIVAP, ao lado aqui da FICAR, via Chico Mendes, numeral 45, onde tem um policial no período de segunda a sexta, durante o dia, ele pode ser feita a denúncia diretamente para o policial. Tá certo, tenente. Obrigado pela sua participação aqui junto com a gente no Hora da Notícia. Jerônimo, eu volto com você. Um ótimo final de semana para todos. Até mais. Valeu, Matheus. Ótimo final de semana para você. Todo mundo aí, obrigado, viu? Tá aí, bela matéria com o pessoal da Polícia Ambiental, trazendo todas as informações. Por falar em informação, Dia das Mamães, isso mesmo, Dia das Mamães, agora domingo, e a gente tem uma promoção aqui da Difusora do Assis City, que eu vou lembrar você, vou falar daqui a pouquinho, mas antes nós vamos conversar com o empresário Nilson Melo, né? Ele é vice-presidente da ACIA, Associação Comercial, ele vai falar do horário especial do comércio, porque Dia das Mães, domingo, então tem horário especial para o comércio de Assis atender você aqui de Assis e de toda a região, fala o empresário Nilson Melo. O Dia das Mães é o nosso Natal, a segunda data mais importante do ano para o comércio. E esse ano é muito mais ainda especial. A gente está comemorando uma retomada dos negócios, as lojas estão abastecidas, os comerciantes estão animados. De maneira geral, o mês de abril surpreendeu positivamente as vendas. Realmente as pessoas estão com um consumo reprimido, e agora parece que tem um sentimento de que a pandemia está ficando para trás e isso está animando principalmente o comércio de roupas, de sapatos, de cosméticos, essas coisas que são associadas a bem-estar, a beleza, a um certo prazer, né, de consumir. E de fato a gente considera esse mês um mês muito importante, principalmente por essa retomada e porque os consumidores estão mais animados. Bem, na sexta e no sábado haverá um horário diferenciado no atendimento aqui no comércio de Assis, Nilson? Isso mesmo. Na sexta o comércio fica aberto até as 10 da noite e no sábado até as 5 da tarde. E reforçamos para todos os nossos associados, todas as nossas lojas, estarem prontos, estarem preparados para essa grande festa que é quando o consumidor, quando o cliente vem para as nossas lojas. Bem, já podemos até sentir, né, um certo grau, né, de temperatura referente assim, do termômetro de como será o Dia das Mães, sendo que em épocas, agora que não é o Dia das Mães, mas o comércio já vem se aquecendo.
Isso mesmo. Esse ano o inverno chegou no tempo certo, então o consumidor tem esse gatilho de fazer a compra de inverno quando esfria, então o clima está favorecendo. E como eu te disse, essa retomada, esse ânimo maior do consumidor em relação à pandemia ficar para trás, está deixando a gente bem otimista com as vendas para esse Dia das Mães e para esse ano de maneira geral. É importante, né, ressaltar, é claro, aos consumidores, compre no comércio de Assis, valorize aqui o comércio de nossa cidade. Isso mesmo, nossa força em termos de associação é estar junto com o comerciante e convidar o cliente e nos prepararmos para que o cliente tenha o nosso comércio como a melhor opção. Lembrando que os empregos e a renda é gerado aqui na nossa região. Então é importante que as lojas daqui sejam preferidas. Tá certo. Nosso muito obrigado. Conversamos aqui com o Nilson Melo, que é o vice-presidente da ACIA, Associação Comercial e Industrial de Assis. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais, em todas as plataformas. 7 horas e 56 minutos, Dia das Mães chegando, Dia das Mães chegando, tá aqui, Dia das Mães chegando. Ah, deixa eu passar para você essa promoção maravilhosa. Que sucesso a promoção Dia das Mães conectado aqui da Rádio Difusora de Assis com o portal Assis City. A dupla dinâmica da Difusora e do portal Assis City, o Marco Antônio Marcão, como a Paulinha Burali também, indo aí às lojas, falando das promoções, sorteando prêmios ao vivo. E hoje tem sorteio, hoje é o último dia de live com um prêmio especial para você. Ó, você quer dica? Eu vou dar dica para você que está ligado com a gente aqui na Difusora e também no Assis City Play. Tá em dúvida? Não comprou o presente da mamãe? Quer presentear aquela pessoa querida? Ó, vai na Floricultura Ateliê das Flores. Opções maravilhosas para você. Também na Seleto Calçados. Calçados é na Seleto Calçados. Também, deixar sua mamãe bem charmosa, Mercadão dos Óculos aqui na cidade de Assis é uma ótima opção. Também para você levar em opções aí para comer, para se divertir, House 630, tá bom? Como também a gente tem outros... tem para jantar, tem para comer, tem para roupa, tem para tudo. Ó, eu vou falar aqui as empresas que você pode escolher. House 630, Borbória, Boleria, eu vi a live, você viu? Que coisa. Carlito Modas, que loja linda no centro da cidade de Assis. Que padrão tem a loja Carlito Modas com promoções especiais para o Dia das Mães. A Relojoaria Súcio, hoje tem live na Relojoaria Súcio. É hoje, daqui a pouco eu vou falar. Farol Choperia, leva a mamãe lá para ela comer. A mamãe merece, não merece? Lá no Farol Choperia. Casa de Carnes Primavera, vai preparar aquela carne gostosa, aquele assado maravilhoso, você encontra na Casa de Carnes Primavera. Vitrine Animal também, uma boa opção para fazer um charme aí para sua mãe também. Auto Tudo, produtos automotivos também, para você dar aquele trato no carro da mamãe. Ó, Magia Colchões, esse é um presentão, hein, Gilberto? Você que dorme gostoso, se ronca bastante... Magia Colchões tem um colchão especial para você lá, tá bom? Pão da Avó, gostoso, hein? Eu vi a live também. Arikawa Cabeleireiro e também Smart Cell. Arikawa Cabeleireiro e Smart Cell, todas as empresas parceiras que estão com a gente aqui na Difusora e no Assis City. Foram lives, Marcão e a Paulinha passaram, foram prêmios em dinheiro, bolo, produtos, roupa, uma coisa melhor do que a outra. Hoje... 10h30 da manhã. Você tem que estar ligado na Rádio Difusora de Assis, AM1140. A hora que anunciar, você vai lá no portal Assis City, pelo Facebook do Assis City. Vai dar a live ao vivo do Marcão e da Paulinha. Onde eles vão estar hoje? A partir de mais ou menos umas 10h30 da manhã, lá na Relojoaria Súcio. O que vai ter de sorteio? Um relógio. Isso mesmo, e não é qualquer relógio não. Você quer saber qual é? Acompanha a live. A Relojoaria Susso está na Avenida Armando Salles de Oliveira, número 389. O telefone é o 3322-5691. 3322-5691. Instagram, Relojoaria Susso. É isso aí, tá bom? Essa é a promoção da Difusora com o portal Assis City, que é a Dia das Mães conectado. Que sucesso! Eu quero agradecer demais as empresas parceiras que estão com a gente. E eu quero dar um outro recado para você, porque domingo
tem Paulo Mattioli Júnior. A gente tem uma propagandinha aí, não tem? Peguei o Gilberto aqui no pulo. Domingo, tem o Domingo Premiado aqui na Difusora. Você vai acordar cedinho. Domingo Premiado com Paulo Mattioli Júnior. São mais de R$2.000 em prêmios. Mais de R$2.000 em prêmios que você vai concorrer no domingo agora para participar ao vivo com a gente aqui pela Rádio Difusora de Assis. O programa vai estar ao vivo e você vai acompanhando o programa. Mais de R$2.000 em prêmio. Você percebeu nessa parceria Difusora Assis City o quanto de prêmio você ganhou da Difusora e o quanto de prêmio você ganhou pelo portal Assis City? E domingo tem mais pela Difusora. E o Paulo Mattioli Júnior, nosso parceiro, dá o recado para você. Olá, ouvintes da Rádio Difusora de Assis, aqui é Paulinho Mattioli. Neste domingo, em Dia das Mães, mais de R$2.000 em prêmios a serem sorteados para as mamães. É isso mesmo, domingo premiado da Rádio Difusora, a partir das 7:30 da manhã, com Mattioli, Luiz Fernando e equipe. Venha também para a Rádio Difusora de Assis, não percam, domingão, Dia das Mães. Ah, eu vou estar aqui, vou participar do programa do Paulinho Mattioli, vamos estar junto aqui, todo mundo junto para essa promoção da Difusora, sorteando prêmios no domingo premiado, tá bom? Não se esqueça, hoje às 10:30 da manhã, Mamãe Conectada, Dia das Mães Conectada, Portal Assis City Difusora, lá na Relojoaria Súcio com Marco Antônio, a Súcio, lá com Marco Antônio Soares e também a Paulinha Burali, o sorteio de um relógio. Já pensou se chegar para sua mamãe e falar, mamãe, tá aqui um relógio para a senhora. Ah, vai ser bom, hein? Para você não perder a hora, numa hora da notícia, sempre das 7 às 8 da manhã. Eu estou fazendo a propaganda, tá certo? Vamos girar, Gilberto? Acabou. Jornal Hora da Notícia. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Ficamos por mais de uma hora juntos, conectados aqui pela Difusora AM1140, pelo streaming difusoraassis.com.br. Ficamos juntos também pelo Assis City Play no Facebook e no canal do YouTube. Foi bom demais, hein? Obrigado você que ficou com a gente, mandou sua mensagem, compartilhou o seu vídeo. Eu vi o tanto de mensagem que vocês mandaram, obrigado, viu? Olha, obrigado de coração. Quero desejar a todas as mamães um feliz Dia das Mães neste domingo. Que seja um dia de alegria, um dia em família, um dia de presente, tá bom? E um dia de muito amor, muito carinho, porque as nossas mamães merecem, tá bom? Dividida a Rede, você fica agora na Rádio Difusora, tá aqui. Que sucesso, hein? Padre Pedro Henrique com A Hora do Padre, tá chegando. Uma hora de bênção para você aqui na programação da Difusora logo de manhã. Um programa que está fazendo um sucesso, líder de audiência no horário. Depois, às 9 horas da manhã, chega ele para sacudir a sua sexta-feira, Marco Antônio Soares, o nosso Marcão, com a programação musical da Difusora. Ao meio-dia, Rotativa Sonora, Regiane Santos apresenta o Rotativa Sonora. À tarde tem um programa da Regiane Santos também, com muita novidade para você nessa sexta-feira, véspera do Dia das Mães. No fim da tarde, quem faz o resumão da notícia para você? Ele, o menino de ouro da Difusora, eu estou falando do Sidney Fernandes, que apresenta o 17ª Hora, a sua revista eletrônica de informações. Você fica agora também com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. Ah, eu tô falando do Assis City, isso mesmo, ninguém, Gilberto, ganha no clique do Assis City, que tem muito conteúdo em áudio para você e vídeo também pelo Assis City Play. Valeu demais, feliz Dia das Mães, um ótimo final de semana para você, um ótimo final de semana para sua família. Grande abraço, até a próxima, tchau, tchau. Música.